Padeiro por cá, viu? Iniciando mais um vídeo pro canal, dizer a vocês que toda honra e também toda glória seja dada sempre a Deus, minha gente. Aí a dianteira, a City que vocês veem através do celular, através da TV. A linda e bela Formosa no Goiás, cidade aí que faz fronteira com o Distrito Federal, divisa do Goiás com o Distrito, né? Que não é um estado, é um distrito e é federal. Tá bom, meu povo? Se aproximando aqui da linda e bela Formosa. Parei ali no São Roque para abastecer hoje cedo e vamos dando sequência na viagem aqui, né? Ah, meu filho, tá passando aí, a PRF pra gente ficar bem ali embaixo, viu? Só esperando esses engraçadinhos. Inclusive eu faço isso também, né? Cuidado, baiano, pra não tá falando besteira e depois não cair nas maias da lei, né? Não apontar o dedo pra ninguém pra não ser apontado, né? E o cara tá fazendo essa ultrapassagem aí, tá apressado, ele tem necessidade, né? Então, desculpa aí, meu querido do Uno. Uno dos novos. Ai, ai, eu esperei ali para 8h30. Digo, eu vou sair mais tarde para poder não pegar trânsito. Mas pelo jeito, vou pegar trânsito aqui já em Formosa. Tomara que em Brasília esteja liberado o trânsito, né? Aqui em Formosa sempre dá um trânsitozinho aqui por causa dessa rotatória aqui que tá em reforma. Já há algum tempo, desde que eu comecei a gravar vídeo pra vocês, que aqui tá reformando e não terminou ainda. Mas logo logo termina. Estão trabalhando, né? Então, minha gente, respondendo a título do vídeo, a gente não deve julgar ninguém antes de conhecer, né? Todo mundo tem uma história, todo mundo tem um, né? Eu tava ali no posto, abasteci pra ver o caminhão todo, deu, né? Como eu gosto de andar, né? Ajeitei ali, lavei as rodas, a cabine. E depois saí pra fazer um café ali. Aí tinha um cidadão lavando roupa lá na piazinha lá. Aí eu cheguei, puxei a conversa, né? Eu sou assim, às vezes eu, né? Vi o cara lá e deu um bom dia e comecei a conversar e tal. Aí ele falou, né, que andava desanimado da vida, que quase sem rumo, disse que não tinha muita expectativa de vida. A gente não pode perder a expectativa de vida, a gente tem que sempre pensar que vai melhorar, né, minha gente? Apesar da dificuldade de tudo, a gente tem que acreditar que vai melhorar, né? E aí ele falando e tal, e andarilho ele. Andarilho não, né? É, andarilho. Tá sem destino, né? Vai pra um lugar, vai pra outro, trabalha aqui, trabalha lá. Uma diária aqui, outra ali. Aí ele falou que tava meio adoentado também, já com água no joelho e a idade já. E aí conversando com ele, você chegou aqui, falou comigo e tal. Falou da classe que muitos motoristas passava ali pisando nos pés e não dava nem um bom dia, não dava as horas porque ele tava ali com a mochila, né? Ele disse que às vezes é mal interpretado, acha que já é ladrão, que, né? Porque tá ali com a bolsa. Aí eu falei pra ele, não, mas a gente não pode julgar ninguém sem conhecer, né, velho? Então, hoje ele é andarilho, né, minha gente? Hoje ele tá ali sem destino, como ele falou e tal. Mas ninguém nasce assim, né? Ninguém nasce andarilho, ninguém nasce mendigo. A gente nunca sabe do dia de amanhã, né? E, com certeza um dia ele, pelas conversas dele, né? É uma pessoa entendida da situação do país, da situação, né? Tem as conversas que batem, né? Não é aquelas pessoas que conversam sem pé, sem cabeça, né? Ele tem uma prosa boa,
certeza ele já foi, né? Já teve um emprego, já teve uma, talvez uma família. E como eu falei, ninguém nasce mendigo, ninguém nasce andarilho, né? É a vida que vai, né? Então a gente não sabe o dia da manhã, né? A gente tem que tratar todo mundo da mesma forma, né? Assim como eu chego com um companheiro de profissão, de estrada, e converso, eu converso com qualquer pessoa. É numa pessoa que está trabalhando numa fábrica, é para uma pessoa que trabalha de atendente no restaurante, uma faxineira, todo mundo, não tem, né? Só que, como ele falou, né? Infelizmente tem gente que às vezes se acha superior por estar com emprego, por ter, né? Ter ali o que necessita. E às vezes tem pessoas que falta o básico do básico, né, minha gente? Falta o básico do básico. Eu não tô aqui falando, querendo se engrandecer, nem querendo, nem, né? Tô apenas expressando que, inclusive, ele tava só com um sapato e molhado, choveu muito ontem. E ele falou que trabalhou uma diária de R$80. Aí comprou o sabão para lavar roupa, né? Jantou ontem e tinha ficado sem dinheiro. E foi no mercado para ver o preço de uma sandália. E tava muito caro, não teve condições de comprar. E eu tava com uma sandália ali, uma havaiana, que não tava me servindo, né? Tava aqui, usava ela pra tomar banho e tal. Eu disse, não, parceiro, eu vou te dar uma sandália. Ele, é mesmo, velho. Você vê, né, minha gente, às vezes pra gente não significa nada. A sandália que eu dei pra ele, ele me agradeceu e ficou feliz, contente, sabe? A felicidade nas coisas tão simples, né? Que a gente às vezes passa despercebido, né? A gente às vezes se reclama da vida, de tudo. Aí, e às vezes o que você se reclama pode ser um tudo para outra pessoa, né? Então ele ficou feliz com a sandália ali que ganhou. A gente é egoísta, né? Então a gente nunca deve se achar mais do que o outro por uma condição social ou alguma coisa do tipo. E logo eu, não é que eu seja, queira ser simples, queira ser humilde, não, porque eu sou, né? Eu fui nascido e criado na roça, né? Com básico eu passei dificuldade na vida. Graças a Deus, nunca passei fome, porque sempre tive uns pais guerreiros, exemplo, que nunca deixou faltar pra nós, né, o alimento. Só que a gente vivia com o básico, né, vaca magra. Na verdade, não tinha nem vaca, né. Então, eu carrego isso comigo quando quer que eu vou. Saí da roça para trabalhar com caminhão, né? Foi um, para mim foi um feito, foi uma conquista grande, mas nunca eu esqueci de onde eu vim. E eu possa um dia Deus me abençoar, e vai me abençoar, né? Cada dia mais, mas que eu nunca perda a minha raiz, né? Quer ser da roça, quer ser simples. E que eu nunca olho atravessado pra ninguém nesse mundo. Seja lá qual for a pessoa. Que Deus não permita isso. Que eu faça vista grossa, que eu não veja a necessidade do outro, né? Então aí ele falou, né, que o país vai do jeito que vai. Muita gente às vezes fala, mas começa por nós mesmos, né? Às vezes a gente aponta o dedo. Estou se aproximando aqui da capital, né? De capital Brasília, que é onde está o foco da política, de tudo. A gente às vezes aponta o dedo para os políticos, né? Cobra melhora, cobra tudo. E a gente às vezes não faz nada para mudar, né? Então, o Brasil, o mundo somos nós. Então, se a gente quer alguma coisa de bom, de melhor, a gente tem que começar por nós mesmos, né? Não tá apontando o dedo para um e para o outro,
Ah, porque fulano não faz nada, fulano tem condições e não ajuda ninguém, não faz nada. E muitas das vezes você vê uma pessoa necessitando e você vira a cara, né? Faz vista grossa, né? Então, se a gente quer um país melhor, quer um mundo melhor, então a gente tem que começar por nós mesmos, né? Não tá apontando o dedo pra ninguém, né? Então, às vezes a gente fala dos políticos, fala de tudo, e na primeira oportunidade quer passar o irmão pra trás, né? Quer se aproveitar da situação, né? Quer se aproveitar da situação. Então, se a gente tem que começar por nós, né? Como eu falei no vídeo anterior, que a gente é uma formiguinha, né? A gente é uma formiguinha, mas cada um fazer a sua parte, com certeza, né? Melhora. E é coisa assim que fortalece a gente de espírito, né? Eu, graças a Deus, sou uma pessoa contente, agradeço a Deus por tudo. Por tudo que Deus fez e faz por mim, entendeu? E eu sou feliz, né? Tem muita gente que às vezes vive infeliz por... Não tá contente com nada. Na verdade é essa, tem gente que não tá contente com nada. Não tá contente com o emprego, não vive contente com nada. Tudo pra ele tá ruim, né? A gente tem que sempre... agradecer a Deus e na primeira oportunidade a gente caçar medo de fortalecer o nosso espírito, né? E ele, o que ele falou me deixou triste, né? Mas é o que a gente mais vê, né? Pessoas que às vezes julgam a pessoa. Adiantar para chegar na feira e ele vinha muito devagar lá para trás, tava com alerta ligado. Então, às vezes, nossa classe é assim, né? Não só classe de caminhoneiro, não só classe, né? Em tudo. Pessoas que se acham mais do que os outros, né? Só pelo simples fato de estar com seu emprego, ter sua família, ter o que necessita. E às vezes se achar mais do que uma pessoa que tá ali numa situação complicada, delicada, né? E o que ele falou me deixou, né? Sabe, tem muitos colegas aí, caminhoneiro, que às vezes vê a pessoa porque tá aqui com a bolsa, tá, né? Faz vista grossa. Abre a gaveta, come o que pode e o que não pode, e o resto joga no lixo. Mas não dá pra pessoa, né? Ele falou, se cansou de estar no posto, de ver os caras na gaveta, come, bebe, até quando não mais quer, e depois vai lá e joga o que sobrou no lixo. Mas não tem coragem de dar pra pessoa. Entendeu? E isso não é só o caminho dele não, né? Várias pessoas. Que Deus nunca permita que eu faça ficha grossa, que eu não veja a necessidade do próximo, eu podendo ajudar e eu não ajude. Que se eu puder ajudar, se não for imaterial, que seja mesmo uma palavra. Não vai dar certo, Deus é Pai e vai dar tudo certo. Muitas das vezes a pessoa às vezes só precisa de alguém que pelo menos reconheça como ser humano. Essa é a verdade. Pelo menos reconheça a pessoa como gente, como diz lá no meu lugar. E veja a pessoa mesmo como gente, né?
Não como um cachorro, como um objeto que está ocupando espaço, né? Todo mundo merece respeito, todo mundo merece um bom dia, uma boa tarde, um obrigado, um com licença, né? Ele ficou lá lavando a roupinha dele. Disse que amanhã vai bater uma diária lá em... Esqueci o nome agora do distrito ali, em Bezerro. Distrito de Bezerro é pertinho aí de Formosa. Vai bater uma diária lá amanhã pra ver o que é que se procede, né? Que Deus tenha misericórdia e que nunca falte o alimento pra ele. Não falta nada, né? Aí tem muita gente ruim nesse mundo, tem muita gente sem vergonha, que não vale nada. Mas Deus sempre também mostra um pra olhar, né? Tem muita gente boa nesse mundo ainda. Tem muita gente sem vergonha? Tem. Tem muita gente fraca? Tem. Mas tem. Quem tem Deus no coração também, sempre Deus bota os dele também pra somar, pra agregar, né? Eu não ligo pra pessoas que... assim não, né? A gente tem que ter fé em Deus e já deu certo. Tá bom, meu povo? Chegando aqui nessa baixada aqui, ó. Por detrás da placa tá ali. Goiás, Distrito Federal. Divisa de estados. Ali tá divisa de estados. Mas tem que ser divisa de estados, né? Eu acho. Não vai ser divisa de estado com distrito. Não existe. Já estamos aqui em terras distritais. Saindo das terras goianas, entrando aqui nas terras distritais federais. Distrito Federal, aqui é o procedimento. DF-100, caminho alternativo para Cristalina. Eu já andei aí pela essa DF. Não, DF-100 não. É lá na outra. Ou foi aqui mesmo, meu pai? Ou foi aqui mesmo que eu saí, meu Jesus? Acho que até foi, viu? Do Distrito Federal, muito mais que segurança, tá escrito ali, polícia, muito mais que segurança. Tomara que pratique essa frase. Anápolis, pra logo mais, viu? Vamos filmando no decorrer da viagem. Quem sabe a gente grava um videozinho ali em Brasília, passando por Brasília, se tiver um assunto pra nós tratar. E já deu tudo certo, no nome de Jesus. Tá bom, meu povo? Então, com Deus e os anjos, viu? Tenham amor no coração. Quando a gente tem Deus no coração, tem amor no coração, a gente vai feliz, né? Independente do que for, de qual for a situação, mantenha-se do lado de energia boa, né? Cada um acredita naquilo que bem quer e bem entende, né? Então, mas que seja do lado bom, do lado de energia boa, viu? Então, com Deus e os anjos, que Deus abençoe cada um de vocês grandemente, minha gente, com muita saúde e muita paz. Tamo junto e até o próximo, se Deus quiser. Tchau, meu povo!
Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E ele quer. É...